aqui em frente a 55DP. E aí, mano? E essa delegacia foi fechada todos os finais de semana. Ou seja, a insegurança aqui impera. Nós estamos pedindo para a reabertura dela já faz tempo. Ninguém aprova. E o governador agora é pré-candidato aí à presidência. Mas isso aqui não é um vídeo político. É um vídeo de indignação. Indignação por quê? Vem comigo. Todo final de semana, invasão e assalto. Todo final de semana. E ali, a delegacia. Estou aqui na escola Isaac Schreiber e nesse final de semana que passou, uma situação inusitada. Carro roubado, parece que foi um festa, tacado fogo carbonizado e largado aqui. Pois é, a gente pede segurança, a gente pede mais policiamento. Polícia tem, aliás, polícia tem a vontade. O que está faltando é a atitude do governador e da Secretaria de Segurança. No mais, do governador. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.